Pessoal, tudo bem com vocês? Bem, muito prazer estar aqui com vocês novamente. E eu estou aqui hoje para apresentar o nosso mês de agosto. E o tema do nosso mês é cavar profundamente, descobrir aquilo que realmente importa. E vamos ver durante todo esse mês que o nosso maior tesouro, aquilo que realmente importa para nós, é a sabedoria. Descobrir o que deve ser feito e fazer. Começamos o mês com Jesus e o nosso único vislumbre de sua vida quando criança. Em Lucas 2, de 41 a 52, descobrimos que Jesus sabia que a casa de seu pai era o lugar em que deveria estar. Jesus cresceu em sabedoria, fé, amizade, e este é o modelo que devemos seguir ao buscarmos crescer em nosso relacionamento com Deus. Bora online? Vale a pena buscar a sabedoria. Na segunda semana, vamos para 1 Reis, dos versos 4 a 28. Quando Salomão se tornou rei, Deus ofereceu a Salomão escolher qualquer coisa que pudesse ajudá-lo a governar o reino de Israel. E em vez de escolher poder ou riqueza, Salomão escolheu a sabedoria. E rapidamente, essa sabedoria foi posta à prova. Salomão teve que arbitrar um momento difícil entre duas mulheres. Deus o ajudou a tomar uma decisão sábia que resolveu a situação. Bora online da semana? Confie em Deus para lhe dar sabedoria. Na semana 3, olhamos para algo que Salomão escreveu em Provérbios 22, versículo 3. O sábio vê o perigo e vai para um lugar seguro, mas o povo infantil vai e sofre por isso. Sem pensar, as pessoas podem se precipitar em uma situação e logo descobrir que estão com problemas. Salomão nos avisa para ter certeza de que sabemos o que estamos enfrentando antes de seguirmos em frente com uma decisão. Bora online da semana? Pense antes de agir. Na semana 4, vamos para 2 Crônicas capítulo 10 e descobrimos o que aconteceu com Roboão, filho de Salomão. Quando ele assume como rei de Israel, o povo implorou a ele que tornasse sua vida mais fácil. Roboão recebeu conselhos de ambos os lados dessa questão, mas ele, ao invés de seguir o conselho dos conselheiros de seu pai, seguiu o conselho de seus amigos. Isso acabou causando uma divisão na nação de Israel, criando então Israel e Judá. Bora online, conviver com pessoas sábias. Bem, terminamos o mês com algo que Paulo escreveu em Romanos capítulo 12, versículo 2. Não viva do jeito que este mundo vive. Deixe sua maneira de pensar ser completamente mudada. Então, você poderá testar o que Deus deseja para você. E você vai concordar que o que Ele quer está certo. Seu plano é bom, agradável e perfeito. Ao colocarmos nossa fé em Jesus e permitirmos que seu Espírito nos mude, não apenas cresceremos em nosso relacionamento com Jesus, mas também amadureceremos em como vemos o mundo e as escolhas que faremos. Bora online? Nunca pare de crescer em sabedoria. Então, crianças, estamos ansiosas para começarmos o mês de agosto. Mas antes de despedir, vamos passar para vocês o versículo bíblico do mês para vocês memorizarem, ok? Vamos lá? Se algum de vocês precisa de sabedoria, deve pedir a Deus por ela. Ele vai dar a você. Deus dá gratuitamente a todos e não encontra falhas. Tiago, capítulo 1, versículo 5. Bem, crianças, esperamos você em classe. Beijos, até mais. Tchau!